aí meu saco. Ave Maria, doido! Ô, famoso 3K, tropa! Eu fui pular um cercado de arame farpado, meu saco ficou enganchado, tive que deixá-lo lá pendurado. Hoje me sinto culpado por ter abandonado uma das minhas bolas que sempre esteve do meu lado. Deixa pra lá, o passado não voltará. A sua bola não vai voltar pro lugar. Como um coitado, agora todos me... Ó, vai tomar no teu cu, hein, maluco. Vai tomar no teu cu, hein, filha da puta. Vai te fuder, hein. Vai se fuder, hein. Vai pra casa do caralho.